this. Eu não quero ficar sozinho. Não se esqueça de que hoje é o último dia que estamos aqui. Não há motivo para se assustar, homem. Eu não vou. Acontece que Deus quer salvar todos. Bom e mal. Eu disse que não! Não! Porque ninguém vai impedir a luta que eu vou travar! Vai acontecer nessa viagem.